umbral. Mas que membros nos deixa o precipício? Ossos despedaçados soltaram-se na queda, a marca ilustre do seu corpo, o rosto, os traços de um pai nobre, tudo o baque sobre a funda terra confundiu no tombo, seu pescoço se quebrou, a cabeça aberta exalava o cérebro de um corpo sem formas, nisso também igual ao pai. S1110. Sapiens. Neste ofício de arauto melhor seria o homem sem compaixão, mais afeito à falta de pudor, diferente de mim. A morte próxima derruba as maiores palavras. T786. S575. Puerilia. Não dá no mesmo, criança, ver e viver no nada, noutro ao menos esperança. T630. Temor, tremor. Trêmulos, trêmulos membros, levem meus rastros para ao servir o dia desta vida. T1330. O bom soldado. Ao menos te poupei de uma aflição ao cruzar as correntes do escamandro, lavei o cadáver, limpei ferimentos. Agora vou cavar a sua cova para que juntos terminemos o meu interesse e logo volte o barco para casa. T1155. Temor, tremor. Levanta, desgraçado, tira a cabeça, o pescoço do chão, não há mais reino nem rainha, não tente opor a proa contra o acaso das ondas. T98. Puerilia. Nenhuma lei poupa o vencido ou veta seu castigo. E agora você diz que nefasto seria imolar as virgens. S333, 331. O bom soldado. Quando invadiam nossas margens morriam sem a privação das terras e torres da pátria. Quem a guerra aniquilou não viu seus filhos, não recebeu o funeral nas mãos da esposa e agora deita exposto em terra estranha, rebasto de aves rapaces. O grande estrategista pelo que mais odeia mata o mais amado. Em casa o mal não muda para quem fica, esposa sem marido, outra órfã de filho na casa, pariu pra nada, na cova ninguém vai sacrificar o sangue à terra. T370. Puerilia. Morreu como morreu, porém melhor do que o que vivo. Sina abençoada. A morte é a primeira a fugir dos desgraçados. S954. Temor, tremor. Ele tirou de mim o maior fruto dos males, nada temer, tudo tomou-se-me das alegrias e o horror ainda tem por onde vir. Terrível é temer quando nada mais se espera. S420. A coisa mais bela. Para que chamar os deuses se nunca ouviram quando chamados? Vamos correr ao fogo, que hoje a coisa mais bela é morrer na pátria incendiada. O sol breu sobre o céu gris e a chama não o impede, a cobiça nas mãos do vencedor. Vai, pé caduco como puder, para saudar tua cidade arruinada. T1280, 1275. S17. Cripta. Todo luto chorado será meu luto. S1060. Tombial. Um anjo tenta se afastar daquilo que olha, esbulhado, boquiaberto e de amplas asas. Encara no passado nossa cadeia de acontecimentos como a catástrofe inacabada, ruína em ruína ante seus pés. Preferia pousar, acordar os mortos, remontar os fragmentos, porém do paraíso sopra um vendaval que enlaça suas asas e ele não sabe mais fechá-las. Arrastado ao futuro ele vai de costas e a pilha de ruínas à sua frente alcança o céu. W9. Cripta. Não há trincheira para o pranto. S812. A coisa mais bela. Se quer nascer, se iguala à morte ante a aflição da vida, melhor morrer sem dor ou estética dos males. Feliz de quem morre em guerra e vê tudo consigo consumir-se. T636. Temor, tremor. Antes ter mais voz nos braços, mãos, cabelos, pés, para que em uníssono tudo agarrasse em teus joelhos, vertendo todos os discursos. H835. Puerilia. Sepultem o corpo numa tumba, porque ele já ganhou um grinaldas fúnebres. Penso que para o morto pouco importa se recebeu exéquias. É tudo névoa, nada a ostentação dos vivos. T1245. O bom soldado. Estes acham que a morte redime o atraso dos barcos, aqueles se alegram por ver tombar um inimigo, a maioria leviana detesta todo crime e o contempla. S1126. Puerilia. Mãe de uma cidade vazia, lágrima por lágrima, porém o morto esquece as dores. T603. Temor, tremor. Podem ameaçar com chamas, chagas, artes do suplício, fome, sede, pestes várias, ferro afundado nas vísceras queimadas, flagelo, cárcere sem luz e tudo o mais que ousar o vencedor em fúria temeroso. S582. O bom soldado.
O homem que pilha cidades, navios, sepulcros sacrários dos mortos desolados e ao fim também se enterra. T95. Temor, tremor. Nosso presente por você. Arrancar os cabelos, um golpe sobre o peito. Que resta? T792. Puerilia. Errando sobre o mar dilacerou-lhe a pele. H782. Sapiens. Não levo comigo o que trazem os homens. Esperança. Nem me iludo que faço o bem. Doce seria crer. T681. Lápide. Eis a criança que um dia por medo mataram os argivos. T1190. Guilherme Gontijo Flores. Troiades Remix para o próximo milênio. Copyright Editora Patois, 2015. Troiades Copyright Guilherme Gontijo Flores, 2015. Editor Eduardo Lacerda. Projeto gráfico e diagramação Leonardo Matias Flickr com Leonardo Matias. Todos os direitos desta edição reservados a F657 toneladas Flores, Guilherme Gontijo. Troiades. Guilherme Gontijo Flores. São Paulo, Patois, 2015. ISBN 978, 85, 82 97, 214, 4. Poesia brasileira. E título: CDD, B869, 91. Editora Patois, Rua Manuel Luiz de Araújo Costa, 287, Casa 1, CP 03280, 020 São Paulo, SP Brasil. Telefone 11, 2216, 040711, 974 92 83 78 www.editorapatua.com.br. Índice para catálogo sistemático. Poesia brasileira, literatura brasileira B869, 91. VB Rectar. VB Friges. VBI Priamos. Vinum Quaires, Ego Quaeronia. Sêneca, Troades V571 a 2. Umbral. Mas que membros nos deixa o precipício. Ossos despedaçados soltaram-se na queda, a marca ilustre do seu corpo, o rosto, os traços de um pai nobre, tudo o baque sobre a funda terra confundiu no tombo, seu pescoço se quebrou, a cabeça aberta exalava o cérebro de um corpo sem formas, nisso também igual ao pai. S1110. Sapiens. Neste ofício de arauto melhor seria o homem sem compaixão, mais afeito à falta de pudor, diferente de mim. A morte próxima derruba as maiores palavras. T786. S575. Puerilia. Não dá no mesmo, criança, ver e viver no nada, noutro ao menos esperança. T630. Temor, tremor. Trêmulos membros, levem meus rastros para ao servir o dia desta vida. T1330. O bom soldado. Ao menos te poupei de uma aflição ao cruzar as correntes do escamandro, lavei o cadáver, limpei ferimentos. Agora vou cavar a sua cova para que juntos terminemos o meu interesse e logo volte o barco para casa. T1155. Temor, tremor. Levanta, desgraçado, tira a cabeça, o pescoço do chão, não há mais reino nem rainha, não tente opor a proa contra o acaso das ondas. T98. Puerilia. Nenhuma lei poupa o vencido ou veta seu castigo. E agora você diz que nefasto seria imolar as virgens. S333, 331. O bom soldado. Quando invadiam nossas margens, morriam sem a privação das terras e torres da pátria. Quem a guerra aniquilou não viu seus filhos, não recebeu o funeral nas mãos da esposa e agora deita exposto em terra estranha, rebasto de aves rapaces. O grande estrategista, pelo que mais odeia, mata o mais amado. Em casa o mal não muda para quem fica, esposa sem marido, outra órfã de filho na casa, pariu pra nada, na cova ninguém vai sacrificar o sangue à terra. T370. Puerilia. Morreu como morreu, porém melhor do que o que vivo. Sina abençoada. A morte é a primeira a fugir dos desgraçados. S954. Temor, tremor. Ele tirou de mim o maior fruto dos males, nada temer, tudo tomou-se-me das alegrias e o horror ainda tem por onde vir. Terrível é temer quando nada mais se espera. S420. A coisa mais bela. Para que chamar os deuses se nunca ouviram quando chamados?
Vamos correr ao fogo, que hoje a coisa mais bela é morrer na pátria incendiada. O sol breu sobre o céu gris e a chama não o impede a cobiça nas mãos do vencedor. Vai, pé caduco, como puder, para saudar tua cidade arruinada. T 1280, 1275. S 17. Cripta. Todo luto chorado será meu luto. S 1060. Tom Bial. Um anjo tenta se afastar daquilo que olha esbulhado boquiaberto e de amplas asas. Encara no passado nossa cadeia de acontecimentos como a catástrofe inacabada, ruína em ruína ante seus pés. Preferia pousar, acordar os mortos, remontar os fragmentos, porém do paraíso sopra um vendaval que enlaça suas asas e ele não sabe mais fechá-las. Arrastado ao futuro ele vai de costas e a pilha de ruínas à sua frente alcança o céu. W9. Cripta. Não há trincheira para o pranto. S 812. A coisa mais bela. Se quer nascer, se iguala à morte ante a aflição da vida, melhor morrer sem dor ou estética dos males. Feliz de quem morre em guerra e vê tudo consigo consumir-se. T 636. Temor, tremor. Antes ter mais voz nos braços, mãos, cabelos, pés, para que em uníssono tudo agarrasse em teus joelhos, vertendo todos os discursos. H 835. Puerilia. Sepultem o corpo numa tumba, porque ele já ganhou um grinaldas fúnebres. Penso que para o morto pouco importa se recebeu exéquias. É tudo névoa, nada a ostentação dos vivos. T 1245. O bom soldado. Estes acham que a morte redime o atraso dos barcos, aqueles se alegram por ver tombar um inimigo. A maioria leviana detesta todo crime e o contempla. S 1126. Puerilia. Mãe de uma cidade vazia, lágrima por lágrima, porém morto esquece as dores. T 603. Temor, tremor. Podem ameaçar com chamas, chagas, artes do suplício, fome, sede, pestes várias, ferro afundado nas vísceras queimadas, flagelo, cárcere sem luz e tudo o mais que ousar o vencedor em fúria temeroso. S 582. O bom soldado. O homem que pilha cidades, navios, sepulcros sacrários dos mortos desolados e ao fim também se enterra. T 95. Temor, tremor. Nosso presente por você. Arrancar os cabelos, um golpe sobre o peito. Que resta? T 792. Puerilia. Errando sobre o mar dilacerou-lhe a pele. H 782. Sapiens. Não levo comigo o que trazem os homens. Esperança. Nem me iludo que faço o bem. Doce seria crer. T 681. Lápide. Eis a criança que um dia por medo mataram os argivos. T 1190. Ainda não seremos só silêncio. Não compreendemos as ruínas antes de nos tornarmos ruínas nós mesmos. Henry Scheine, trad. André Valias. Ou se cedilha maiúsculo ao chorro triste da história que retrocede sobre sua trajetória parabólica. Num dado momento, vejo abaixo um mendigo postado ao lado do meu chapéu como um guardião de pé, doutora. Ainda que embaixo o mendigo está acima de mim. Ou se a alma isa com acento circunflexo nímido somatório da história. Isang, trad de Jung. Este livro nascido do poema site é inteiro colado entre vozes dos derrotados, ainda que só possam surgir pela voz dos vencedores, misturada e em parte indissociada dos vencedores, como possibilidade da história quando o derrotado fala, quem fala por ele, quem fala nele, quem poderia de fato ocupar esse lugar. Cada encontro dos recortes fragmentários sugere discurso, não voz clara, não um de quem, ou um para quem, sem só dicotomia entre algoz e vítima, mas ainda assim como um monumento ao massacre interminado da história, de Troia, arquétipo dos derrotados, até Canudos, essa espécie de mãe das favelas contemporâneas, onde os derrotados permanecem ao longo dos seus dias, da escravidão imemorial e o bico ao índio ainda silenciado em nosso discurso, os nomes não terminariam, talvez sem um ticum possível para os retalhos da dor. Textos foram recortados, traduzidos livremente e remanejados e remontados a partir de 3 tragédias antigas. Hecuba, de Eurípides, 424 AC, H nas referências. Troiades, de Eurípides, 415 AC, T. Troades, de Sêneca, C. 5464 DC, S.
e do aforismo 9 tirado de Über den Begriff der Geschichte, 1940, de Walter Benjamin, W. 2. A música Genocide, Symphonic Holocaust é do álbum Blut de Nebel, 2005, de Maurizio Bianchi, tirado dos Wikicommons. O leitor pode encontrá-la facilmente na internet. 3. As fotografias, também recortadas e manipuladas, foram escolhidas dos Wikicommons. 1. Gênio do luto, imagem do SEC. IDC, por anônimo. 2. Will Brown linchado e cremado, 1919, por anônimo. 3. Poruzena, Borovinica, 1944, por anônimo. 4. Escrava presa na Tunísia, C. 1900, por Lennart Landroque. 5. Judeus mortos em Kiev, 1942, por anônimo. 6. Soldado confederado morto, 1864, por anônimo. 7. Soldados alemães mortos na Batalha de Bastogne, 1944, por anônimo. 8. Soldados russos na Guerra Russo-Japonesa, 1905, por Victor Bula. 9. Crianças enforcadas numa árvore, Itália, 1923, por anônimo. 10. Canibais, durante a fome na Rússia, 1921, por anônimo. 11. Índios escravizados, SEC. Chicks, por anônimo. 12. Jovem alemã diante de 800 escravos mortos pela SS, 1945, por anônimo. 13. Túmulo de Inês de Castro, 1360, por André Luiz. 14. Polônia, 1939, por Julien Bryan. 15. Guerra Civil Americana, 1865, por Thomas Roche. 16. Linchamento de Laura Nelson, 1911, por G.H. Farnum, cartão postal. 17. Operação Barbarossa, soldado russo morto, 1941, por anônimo. 18. Soldados russos em trincheira de mortos, 1905, por Andarud e Andarud. 19. Uma longa sombra geográfica, 2008, por Evelyn Simak. 20. Escravo do Mississippi, 1863, por Macpherson e Alivar. 21. Índios Cromortos, 1874, por anônimo. 22. Dilia, escrava em Calâmbria, 1850, por J.T.Z. Ali. 23. Dresden bombardeada, Alemanha, 1945, por Richard Peter. 24. Sobreviventes de Canudos, 1897, por Flávio de Barros, e 25. Tumbas de Palmira, Síria, 1935, por Pierre-Antoine Berrurier, foto aérea. 4. O site foi formulado numa plataforma pré-fabricada Wix e reorganizado dentro dos limites do formato, como em todos os casos anteriores. 5. Um agradecimento imenso às leituras, reações e comentários críticos de Adelbarton Malar, Adriano Scandolara, Bernardo Lins Brandão, Ernesto von Artes Fischi, Sérgio Maciel, Fernanda Batista, Gleison Zante, Leandro Rafael Pérez, Maurício Cardoso, Odete Cardoso Gontijo, Pádua Fernandes, Ricardo Pozo, Simone Petri, Tarso de Melo, Vinícius Ferreira Bart e William Zeiton Leão. 6. Esta é a segunda parte da tetralogia Todos os Nomes que Talvez Tivéssemos, iniciada em 2013 com o livro Brasa Enganosa. Submergir na dor será talvez a imagem da redenção. Por isso, a cada morto inominado. 26 de setembro de 2014 Guilherme Gontijo Flores. Nos 3.200 anos do incêndio de Troia. 2.160 anos da aniquilação de Cartago. 805 anos do cerco de Béziers. 522 anos de extermínio indígena nas Américas. 369 anos da carnagem de Yangzhou. 117 anos da Guerra de Canudos. 99 anos do genocídio armênio. 82 anos da Grande Fome da Ucrânia. 76 anos do estupro de Nanquim. 74 anos da fundação de Auschwitz-Birkenau. 69 anos de Hiroshima e Nagasaki. 32 anos do massacre de Hama. 20 anos de genocídio em Ruanda. 11 anos de conflito em Darfur.
O tempo indeterminado da escravização do homem pelo homem. Esta obra foi composta em Garamonde em julho de 2015 para a editora Patois. Tiragem de 100 exemplares. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Força da Lei de Direitos de Autor. Este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução, de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Umbral. Mas que membros nos deixa o precipício? Ossos despedaçados soltaram-se na queda, a marca ilustre do seu corpo, o rosto, os traços de um pai nobre, tudo o baque sobre a funda terra confundiu no tombo, seu pescoço se quebrou, a cabeça aberta exalava o cérebro de um corpo sem formas, nisso também igual ao pai. S. 1110. Sapiens. Neste ofício de arauto melhor seria o homem sem compaixão, mais afeito à falta de pudor, diferente de mim. A morte próxima derruba as maiores palavras. T. 786. S. 575. Puerilia. Não dá no mesmo, criança, ver e viver no nada, noutro ao menos esperança. T. 630. Temor, tremor. Trêmulos membros, levem meus rastros para ao servir o dia desta vida. T. 1330. O bom soldado. Ao menos te poupei de uma aflição ao cruzar as correntes do escamandro, lavei o cadáver, limpei ferimentos. Agora vou cavar a sua cova para que juntos terminemos o meu interesse e logo volte o barco para casa. T. 1155. Temor, tremor. Levanta, desgraçado, tira a cabeça, o pescoço do chão, não há mais reino nem rainha, não tente opor a proa contra o acaso das ondas. T. 98. Puerilia. Nenhuma lei poupa o vencido ou veta seu castigo. E agora você diz que nefasto seria imolar as virgens. S. 333, 331. O bom soldado. Quando invadiam nossas margens, morriam sem a privação das terras e torres da pátria. Quem a guerra aniquilou não viu seus filhos, não recebeu o funeral nas mãos da esposa e agora deita exposto em terra extraem a repasto de aves rapaces. O grande estrategista, pelo que mais odeia, mata o mais amado. Em casa o mal não muda para quem fica, esposa sem marido, outra órfã de filho na casa, pariu pra nada, na cova ninguém vai sacrificar o sangue à terra. T. 370. Puerilia. Morreu como morreu, porém melhor do que o que vivo. Sina abençoada. A morte é a primeira a fugir dos desgraçados. S. 954. Temor, tremor. Ele tirou de mim o maior fruto dos males, nada temer, tudo tomou-se-me das alegrias e o horror ainda tem por onde vir. Terrível é temer quando nada mais se espera. S. 420. A coisa mais bela. Para que chamar os deuses se nunca ouviram quando chamados? Vamos correr ao fogo, que hoje a coisa mais bela é morrer na pátria incendiada. O sol breu sobre o céu gris e a chama não o impede, a cobiça nas mãos do vencedor. Vai, pé caduco como puder, para saudar tua cidade arruinada. T. 1280, 1275. S. 17. Cripta. Todo luto chorado será meu luto. S. 1060. Tombial. Um anjo tenta se afastar daquilo que olha, esbulhado, boquiaberto e de amplas asas. Encara no passado nossa cadeia de acontecimentos como a catástrofe inacabada, ruína em ruína ante seus pés. Preferia pousar, acordar os mortos, remontar os fragmentos, porém do paraíso sopra um vendaval que enlaça suas asas e ele não sabe mais fechá-las. Arrastado ao futuro ele vai de costas e a pilha de ruínas à sua frente alcança o céu. W9. Cripta. Não há trincheira para o pranto. S. 812. A coisa mais bela. Se quer nascer, se iguala à morte ante a aflição da vida, melhor morrer sem dor ou estética dos males.
Feliz de quem morre em guerra e vê tudo consigo consumir-se. T-636. Temor tremor. Antes ter mais voz nos braços, mãos, cabelos, pés, para que em uníssono tudo agarrasse em teus joelhos, vertendo todos os discursos. H-835. Puerilia. Sepultem o corpo numa tumba porque ele já ganhou um grinaldas fúnebres. Penso que para o morto pouco importa se recebeu exéquias. É tudo névoa, nada a ostentação dos vivos. T-1245. O bom soldado. Estes acham que a morte redime o atraso dos barcos, aqueles se alegram por ver tombar um inimigo. A maioria leviana detesta todo crime e o contempla. S-1126. Puerilia. Mãe de uma cidade vazia, lágrima, porém o morto esquece as dores. T-603. Temor tremor. Podem ameaçar com chamas, chagas, artes do suplício, fome, sede, pestes várias, ferro afundado nas vísceras queimadas, flagelo, cárcere sem luz e tudo o mais que ousar o vencedor em fúria temeroso. S-582. O bom soldado. O homem que pilha cidades, navios, sepulcros sacrários dos mortos desolados e ao fim também se enterra. T-95. Temor tremor. Nosso presente por você. Arrancar os cabelos, um golpe sobre o peito. Que resta? T-792. Puerilia. Errando sobre o mar dilacerou-lhe a pele. H-782.